Eu sempre gostei, eu gostava de ler e escrever antes de saber ler e escrever, né? É, minha mãe, meu avô sempre tiveram muito contato com livros, tá? Então eu que nem o celular do meu filho aqui, então ele brinca de ler e escrever e tal, mexe com os livros, nunca rasgou um livro, né? Então eu sempre gostei, e aí claro, aí vai conhecendo, descobrindo autores e tal, né? Quando eu era mais guri, assim, o que eu gostava era de livro de mistério, assim, de livros policiais e tal, né? Gostava de Agatha Christie, Raymond Chandler, David Goodes, né? Esses romances no ar, né? Que mais, assim, Ed McBain, esses caras, né? E aí lia aqueles livros, aqueles livros policiais e tal. E depois fui passando para outras fases, né? A gente vai tendo fases. Principalmente nessa época, assim, a gente vai tendo fases, assim, né? De tipo de leitura. Personagem, assim, claro que tem, por exemplo, tem alguns personagens ali que o cara lê e tu admira, tu queria ser com o cara ali, né? Ou tu entra naquele clima, né, do livro, né? Sobretudo quando tu é mais guri, né? Fica empolgado com uma certa narrativa, assim, com uma certa história, né? Então, pega ali Philippe Marlowe, né? Que é o detetive do Raymond Chandler, né? Aquele cara aí, aquele cara assim, tal. Tu quer ser um cara assim, né? Claro que não é assim, né? Mas é engraçado, às vezes tem um personagem forte, assim, que tu te empolga com aquilo. Eu até tenho uma história do Bukowski, que eu gosto, que é um outro cara que eu gosto muito e tal. O Bukowski, ele era um admirador do Fante, do John Fante, né? Eu também gosto também do John Fante. E aí tem um personagem do John Fante, que é o Bandini, né? O Arthur Bandini. E o Bukowski diz que uma vez ele dizia: eu sou o Arthur Bandini, eu sou o Arthur Bandini. E ele dizia, né? Eu sou o Arthur Bandini. Mas assim, às vezes tu te sente assim, né? Tu entra num personagem, né? Assim, tu tá lendo aquele livro e te empolga com aquilo, né? Mas acontece isso. Ah, eu gosto muito de história, né? Então eu tenho assim, a maior parte das estantes aqui da biblioteca são livros de história. Isso é importante para mim, porque até inclusive como trabalho, né? Sempre ferramenta de trabalho. Né? Então eu tô sempre manuseando esses livros de história, assim, sempre. Estou sempre comigo. Estou sempre usando como lembrei de uma coisa e eu vou lá naquele livro, né? Então tem vários livros aqui que são livros importantes. Como eu disse, eu sempre gostei de escrever, né, de ler. Sempre quis trabalhar nisso, com isso, né, ganhando a vida com isso. Né. Então eu sempre escrevi. Sempre tive esse negócio, essa ambição, assim, essa pretensão
né, de ganhar vida escrevendo. Então, desde pequenininho eu fazia isso. Eu escrevi histórias e tal, eu estava gordo. Né? E aí eu naturalmente fui, entrei no jornalismo para seguir essa tendência, essa vontade. Né? E aí, também naturalmente, as coisas foram acontecendo. Um pouco de sorte, um pouco de oportunidade surgindo, sabe? Mas quase sempre assim por sorte, sabe? Já quando eu estava começando assim, na minha primeira redação, eu trabalhava como jornalista, mas assim, minha primeira redação mesmo, no Diário Catarinense, eu trabalhava como repórter e tal, e comecei a botar uns textos que agradaram, a pessoa gostou dos textos. E aí já no primeiro ano, um ano depois, eu já me deram uma coluna no jornal. Daí eu já escrevi umas croniquinhas e tal. Já vai desenvolvendo o estilo, já vai fazendo, né? Já vai te aproveitando aquele espaço, né? E assim foi. E aí eu já peguei o jeito da crônica, né? Porque tu vai aprendendo, né? Um fracasso, sobretudo, tu vai aprendendo, né? E fui pegando o jeito, fui desenvolvendo um estilo, desenvolvendo uma forma de escrever. E assim foi. Aí eu fiz em outros jornais e tal. Quando chegou na Zero Hora, as pessoas já me conheciam um pouco já com essa, por isso, né, pelo meu texto, pela forma de escrever. E aí foi, assim, em seguida eu já consegui um espaço também na Zero Hora. O primeiro livro foi o seguinte, foi um livro reportagem, né? Eu queria fazer um livro sobre o caso Daut, que é um caso rumoroso que teve aqui no Rio Grande do Sul e tal. Uma história policial, assim, né? Com sangue, com sexo, política, tudo envolvendo e tal. Eu achava uma história maravilhosa. Né? E que quis escrever sobre essa história, escrevi e gostei muito do resultado do livro. Né? Faz 20 anos. Exatamente 20 anos.